Atenção, não coloque os braços e pernas para fora do trem. Ao sentar, respire fundo. Procure ficar relaxado e deixe o movimento da gigante conduzir você por essa aventura. Mantenha. Agora, meninas, só me fala que horas são? Tem fácil ali? Abrimos o Hopi Hari para entrar nesse... Como é o nosso desse? 15 para as 2. Nós chegamos aqui no Hopi Hari, que horas? Abriu 10h30 para a gente entrar e a gente brincou e viemos no primeiro brinquedo e até agora nada. No primeiro brinquedo ainda, porque não está funcionando. Fila, todo mundo parado, todo mundo cansado. E meu celular não quer focar, mas tudo bem. Mas só para ver a dimensão da fila. Ó, todo mundo de saco cheio. O celular não tá focando. Local para realizar terminos. Previsão de retorno 15 minutos. Bom, agora falou que é 15 minutos a previsão de retorno e nós estamos ainda no primeiro brinquedo. E ó, o parque em si não tá muito cheio, só esse brinquedo que tá parado. Desistir. Uau, dentro de meia hora, 1 hora. E nós já estamos aqui, quanto tempo? Mais de 3 horas, né? Mais de 2 horas. Mais de 3 horas parada no primeiro brinquedo, na fila. E não funciona esse tal de... Essa montanha russa aqui, que eu não sei o nome dela. Montezum. A gente canta pra você, come seu... Minha filha não gosta de flor? Estamos aguardando o prazo de 15 minutos. Vamos ver se vai funcionar. Ela já falou assim, ó. Olha, o parque tá super vazio, gente. Tem quase ninguém, ó. Só que a gente tá aqui na fila. Todo mundo na fila aqui, ó. Quando a gente precisa de uma flor, eu sinto aquele ar sarcástico. Tipo, querida. Aí o filho do Cristiano morrendo de medo. Eu falei, ah, Felipe, fica uma vergonha na tua cara. Não, porque ele é do grupo, morrendo de medo. Eu falei, ah, mano. Por favor, né? Aí o pessoal acha que Coloquem o cinto, pessoal. Lembrando que durante toda a brincadeira é proibido de câmeras fotográficas, filmadoras, celulares e flashes. A brincadeira de escuro então permanece no escuro. Braços para cima para conversa na trava, gente. Braços para cima para conversa na trava. Cuidado com óculos, bonés e celulares. Se caírem, perdeu. Foi avisado. Ok, equipe subiu.
Neste momento, estamos embarcando outros exploradores em nossa plataforma de embarque. Dentro de instantes, seu trem também chegará até aqui para o seu desembarque. Enquanto isso, permaneçam sentados com os cintos conectados e travados até o seu retorno à plataforma e aguarde a autorização do atendente para a liberação. Danke, obrigado por sua compreensão e por desbravar a Vurangue com a gente. E solta o cinto, pessoal, solta o cinto. Nós contemplamos shows, foi muito legal. Mas, por conta das músicas, eu tirei o som, ok? Mas fique com as imagens.